Depois foi dia de testar a moto de corridas. É diferente, claro que é muito diferente andar numa moto de rally ou numa moto de treinos, que é uma moto mais leve, uma moto mais fácil de conduzir. Mas a moto de corridas dá-me um prazer muito especial, especialmente porque as suspensões estão muito boas, preparadas para LC Motos. E tem sido uns dias bons de preparação, muito motivado, com muita vontade. E acho que temos os ingredientes todos para fazermos boas corridas na Hungria e na Grécia. Por isso vou continuar a treinar desta maneira. Vou continuar a usar os produtos Herbalife, que me dão uma força muito grande e estou sempre 100% recuperado de cada dia de treinos para no dia seguinte estar mais forte. Por isso, obrigado a todos que acreditam neste projeto, obrigado a todos que apoiam o Team Bianchi Prato.